Deixar quinta-feira mais leve, gente. Dada a largada a temporada 2024 das festas juninas, eventos se espalham pelos quatro cantos de Ribeirão Preto. Um deles já está todo vapor e desde o fim da semana passada. Vamos falar então com o Elton Garcia, ele traz detalhes. Aonde você está exatamente, Elton? André, estou na paróquia Santa Terezinha doutora, aqui no, na Ribeirânia onde acontece esse final de semana a Quermesse tão famosa. Você falou de deixar mais leve, mas para quem vem para cá pode ficar um pouquinho mais pesado, porque a comida por aqui é muito boa. Já tem gente que está preparando. Tudo para ficar prontinho para amanhã. Tem churrasco, lanche de pernil, cuscuz, doce, pastel, tem muita coisa. O pessoal já está ali ó, com os detalhes, preparando para amanhã. Mas quem fala mais para a gente sobre essa festa, essa grande quermesse que acontece aqui, é o Padre Paulo Henrique. Padre. Festa tradicional aqui, né? Sim, boa tarde a todos. É um evento que movimenta não só a paróquia, a região, a cidade de Ribeirão, mas também toda a nossa região, de várias cidades, vem participar conosco. Grande aqui, né, Padre? O salão é muito grande, cabe muitas pessoas. Só disse para mim que a semana passada passou mais de 3 mil pessoas. A expectativa é para esse mesmo público, mais ou menos. Isso, nós estamos no espaço de eventos da Paróquia Santa Teresinha. Conta com uma área aqui fora de 2.600 metros quadrados e mais 800 metros quadrados dentro do salão, onde fica o espaço Kids E é um espaço total que a gente promove vários eventos. Para a nossa quermesse, nós temos 2.000. E cem cadeiras, mas a estimativa é de 3 mil pessoas por noite. Eu falei das comidas, mas tem outras atividades também, né, padre? Sim, nós temos o sorteio de prendas, nós temos barraca de pesca, nós temos os brinquedos onde as crianças compram uma pulseirinha, um passaporte, pode brincar a noite inteira e muita diversão, né? Então, para quem quer vir esse final de semana, dia e horário. Sexta, amanhã e sábado, a partir das 19 horas, nós estamos no cruzamento das avenidas Maurílio Biagi e Presidente Kennedy, aqui na Ribeirânia. Então, para você que quer vir, vem para cá, porque o cheirinho está muito bom, viu, André? Paróquia Santa Terezinha Doutora. Se o padre me permite, eu vou chegar lá para ver se sobra alguma coisinha, porque o cheiro está muito bom, viu, André? Vai lá experimentar, viu, Elton? Não fica com vontade, não. Obrigado, Elton, também ao padre Paulo Henrique, pela participação, que é a comunidade de Ribeirão, da nossa região toda, posta possa prestigiar é, a quermesse. Está acontecendo quermesse aí na sua cidade? Deixa a frase aí, por gentileza. É isso aí. Ó. Tem quermesse acontecendo aí na sua cidade também? Manda para cá o WhatsApp 16997237684. Lá no finalzinho do nosso jornal, reserva um espaço para também convidar a população para acompanhar a quermesse aí na sua comunidade.